Queridos, sejam bem-vindos. Estamos começando o programa Carrossel da Saudade, maravilhoso, hoje aqui do Largo de São Sebastião. Boa noite, gente! Tá muito fraco esse boa noite para ser um boa noite do dia 30 de dezembro. Boa noite, meu povo! Oh, coisa boa! O nosso programa está também sendo transmitido nesse instante para a Rádio Cultura Ondas Tropicais e todo o interior do estado do Amazonas acompanhando a gente nesse instante. Sejam bem-vindos. O nosso programa tem uma realização do governo do estado do Amazonas através da Secretaria de Assistência Social e Cidadania, SES, e também da Secretaria de Cultura. Hoje nós estaremos apresentando o último programa do ano de 2011 aqui no Largo de São Sebastião. E olha, o cenário é tudo de bom, viu? Ao fundo, árvore de Natal, Teatro Amazonas, uma decoração especial aqui que vem acontecendo, recebendo visitas todos os dias de pessoas dos quatro cantos da cidade de Manaus. Sejam bem-vindos, então. Boa noite, meus queridos amigos dos Primas e Bordones. Tudo bem? Quem foi que colocou o nome do programa Primas e Bordones, o conjunto? Foi você que criou, Renato? Foi uma música que eu fiz em homenagem, eu fiz com o Celito em homenagem ao Domingos Lima, e fala nas primas, que são as cordas finas do violão, e nos bordões, que são as grossas. É. Aí decidimos, naquela época você já estava? Já estava no programa, né? De Clube do Chorinho virou Primas e Bordões. Bacana, vamos aplaudir então essa meninada bacana, todos de branco aqui para serem mais claros hoje, comandados pelo Rinaldo Buzaglo. E olha, o programa de hoje promete, é para dançar, é para soltar emoção, é o último do ano, é para trazer bons fluidos sim para o ano de 2012. E vem cá, vamos abrir o programa com Franci Moraes. Vem cá, querido, vamos aplaudir. Esse cara canta aqui que eu vou te contar, viu? E é para dançar, viu? Soltar o pezinho na cadeira, né, filho? Boa noite. Boa noite, amigo. Tudo bem com você? Tudo bem. Tudo tranquilo? Você falou ainda há pouco, nada me aborrece. Qualquer paixão me diverte. Muito bem. Bom, primeira canção do Franci. Feliz Ano Novo, antes de mais nada. Isso, Inovidável. A primeira canção? Inovidável. Sim, e a segunda, Contigo Aprendi? Contigo Aprendi. Muito bem, senhor. Então, você... La vida, hay amores que nunca pueden olvidarse. Y bravos momentos que siempre guarda el corazón. Pero aquello que un día lo hizo temblar de alegría, es mentira que voy. Puedo olvidarse con un nuevo amor y besar otras bocas buscando nuevas ansiedades y otros brazos extraños me estrellan llena de emoción pero solo conseguí hacerme recuerda los tuyos, inolvidablemente vivirás de mí. Vida, hay amores que nunca pueden olvidarse. Bravos momentos que siempre guarda el corazón. Pero aquello que un día lo hizo temblar de alegría es mentira que voy. Puedo olvidarse con un nuevo amor y besar otras bocas buscando nuevas ansiedades y otros brazos extraños, estrellas, ya
llena de emoción. Pero solo no sé qué hacerme, recuerda los tuyos, que no verdaderamente vivirás de mí. Aprendí que existen nuevas y mejores emociones. Contigo aprendí a conocer un mundo nuevo de ilusiones. Aprendí que la semana tiene más de 7 días, hace mayores mis contadas alegrías. Hace dichoso yo contigo aprendí. Contigo aprendí a ver la luz, del otro lado de la luna. Contigo aprendí que tu presencia no la cambió por ninguna. Aprendí que puedo un beso ser más dulce, más profundo, que puedo irme mañana mismo desde el mundo. Las cosas buenas ya contigo las bebí, y contigo aprendí, y yo nací el día en que te conocí. La semana tiene más de 7 días, hace mayores mis contadas alegrías, hace la ley que yo contigo aprendí. Contigo aprendí a ver la luz del otro lado de la luna. Contigo aprendí que tu presencia no la cambió. Puedo un beso ser más dulce, más profundo, que puedo irme mañana mismo desde el mundo. Las cosas buenas ya contigo las bebí, y contigo aprendí, y yo nací el día en que te conocí. Muito bem, querido Franz. Bacana receber você aqui no programa. Obrigado. Sempre executando canções belíssimas que fazem todos nós aí dançar e cantar, enfim. Legal. Muito obrigado. Feliz ano novo para todos os telespectadores desse programa, para toda a produção. Obrigado, viu, Franz? Especialmente a você, esse grupo maravilhoso. Que Deus ilumine você no ano de 2012 sempre. Isso, que seja próspero para todos nós. A todos nós. Muito obrigado. Falou, querido. Obrigado. Gente, o VT, aliás, a historinha que a gente vai contar aqui hoje no nosso VT, que é o Caixinha Musical, esse quadro eu amo de paixão. O personagem do nosso último Caixinha Musical do ano não só entende de sopa. É, amigo. O pedido dele mostra um bom gosto pela música. Um choro de 1947, que foi composto por Valdir Azevedo, conhecidíssimo. Vamos atender o pedido musical do Caixinha Musical de hoje, do senhor Rashid. Vamos lá, vamos ver o VT? Yeah.
pessoas têm uma idade avançada e sempre quando passa no carrossel, aquelas músicas, eu me lembro demais, a saudade que eu tenho. Se eu um dia tivesse dinheiro ou soubesse tocar um violão, o meu violão, se fosse privilégio, era uma guitarra. Só para mim solar, Brasileirinho e O Pedacinho do Céu. Eram as minhas duas músicas que eu mais me recordo, meu passado todinho e no presente até hoje. Muitas vezes, quando toca essa música, eu tô sozinha, vejo minha senhora com o carrossel, olhando a televisão, a vida dá vontade de chorar. Sabe lá depois, de morrer, vocês não vão até passar na televisão, lembrar, olha a música que ele gostava, né, uma recordação. Eu quero mais lembrar e pedir o carrossel, com aquele carinho que ele tem, passar para mim, o Brasileirinho sempre a me ouvir. Primas e bordões, pode aplaudir que a rapaziada merece. Ô, seu Rashi, menino merece uma sopa, viu? Valeu, né, seu? Ó, gente, parabéns aos aniversariantes de hoje. Gostaram aí da pedido do seu Rashi? De boa, né, seu Nelson?